Secretaria da Fazenda, Companhia de Polícia Fazendária, Polícia Civil, PROCON juntos, realizando o recolhimento de combustível adulterado em postos interditados no estado. Aline Aragão tem as informações, é outro fato que me indigna, viu? Aline, você com muita dificuldade, com o seu dinheiro suado, vai lá e vai abastecer o seu carro e acaba, né, usando, você consumindo combustível adulterado, o pessoal chama de batizado, é terrível, é crime isso aí. Agora sim, seja bem-vinda, boa tarde, querida. Pois é, Sérgio, boa tarde agora para você, boa tarde a quem está nos assistindo. É aquela história, né, de comprar gato por lebre. Você compra uma coisa e acaba levando outra, e a gente está acompanhando essa situação desde o dia 14 de junho. Nesse momento, estamos em um posto da Rede Eco, aqui no conjunto Eduardo Gomes, em São Cristóvão, onde acontece o recolhimento, a retirada do combustível, que, segundo a ANP, combustível adulterado, foi detectado aí nos testes realizados lá naquele dia 14. Nós acompanhamos ao todo, são quatro postos que fazem parte dessa rede, esse aqui no Eduardo Gomes, em São Cristóvão, outros três em Aracaju. Os três postos estão interditados desde aquele dia 14 e hoje os órgãos de fiscalização acompanham então essa ação realizada pela ANP para o recolhimento, né, desse combustível. Eu vou conversar com o Elber Andrade, ele é assessor de comunicação da Secretaria de Estado da Fazenda, para a gente entender melhor o que acontece aqui, por que dessa atuação nesse momento, inclusive com a participação da Secretaria de Estado da Fazenda. Elber, boa tarde. Muito boa tarde, Aline, boa tarde a todos. Nesse momento nós estamos acompanhando essa retirada do combustível, todo o combustível adulterado, de todos os tanques, de todos os postos que foram interditados na operação anterior no mês passado. Esse combustível, como ele não pode ser utilizado para abastecimento veicular, ele vai ter um destino ambientalmente correto lá no estado do Ceará. Então, todo o produto recolhido dos tanques desses postos vai seguir para o estado do Ceará. A gente lembra que essa é uma ação que começou no Ministério Público, junto, claro, com outros órgãos. Foi uma ação de fiscalização, uma ação conjunta realizada pelos órgãos de fiscalização, devido às denúncias que o Ministério Público recebe, Sérgio, constantemente, sobre a adulteração. O que o Ministério Público faz? Vai para a fiscalização e aí acabou identificando nessa fiscalização que essa rede de postos estava com combustível adulterado. Naquela ocasião, vários órgãos também participaram, PROCON, o ITPS aqui de Sergipe, junto também com a ANP, Polícia Militar, Polícia Civil e Secretaria da Fazenda. Quando esse combustível é retirado daqui, tem um procedimento que passa primeiro pelo Ministério Público? A determinação de retirada já é do Ministério Público. Daqui ele vai já seguir, segundo a ANP, para o estado do Ceará. Então ele já está sendo acondicionado nesse caminhão-tanque para ser transportado até o município de Caucaia, no estado do Ceará. Os testes realizados pela ANP detectou a fraude, detectou combustível adulterado. Onde é que entra a Secretaria da Fazenda? Bom, a partir do momento em que a adulteração do combustível, e a adulteração teve um percentual muito alto, segundo a ANP, o percentual tolerável seria em torno de 0,5%. E o que foi constatado nesse combustível era uma adulteração superior a 8%. Então, nesse caso, há uma flagrante sonegação fiscal, até porque o combustível que estava abastecendo os veículos, o quantitativo, não correspondia ao que era informado nas notas fiscais. Então, há uma irregularidade fiscal nesse sentido. É um procedimento que é um pouco lento, né, Elber, aqui também? Sim, lento, demorado. Nós estamos estimando aí nos quatro postos algo em torno de 120 mil litros de combustível a ser retirado daqui. Aí quando a gente fala em adulteração e a gente pensa que estava comprando combustível de qualidade, pagando por aquele combustível mais caro e de repente você estava sendo lesado. Essa pessoa, eu não sei se você vai poder me responder isso, mas esse cidadão que se sentiu lesado e tem a nota fiscal, ele pode de alguma forma recorrer? Sim. Tanto o Ministério Público quanto o PROCON estadual e municipal, que também participaram das ações, e também a própria Secretaria da Fazenda, através do seu núcleo de educação fiscal, o documento fiscal, a nota fiscal, é o que dá garantia ao cidadão, ao contribuinte,
a salvaguarda dos seus direitos. Então, a partir do momento em que ele foi lesado, o veículo dele apresentou algum tipo de problema e ele tem o comprovante fiscal da aquisição desse produto no estabelecimento, então ele pode sim apresentar tanto ao PROCON estadual e municipal quanto ao Ministério Público para que esse dado, essa informação seja acrescida ao processo e até mesmo o próprio cidadão recorrer à justiça quanto aos seus direitos. Olha aí a importância de você exigir a nota fiscal. Weber, muito obrigada pela participação ao vivo com a gente no Balanço Geral. A importância de você pedir a nota fiscal, mesmo quando você vai abastecer, comprou qualquer coisa, pede a nota fiscal. Eu vou pedir para o Baiano mostrar aqui, continuar fazendo imagens aqui desse momento da retirada do combustível. A gente lembra que, ó, esse é só um dos postos da rede, ao todo são 4 postos, e aí nós entramos em contato com a assessoria da rede Eco. E eles enviaram para a gente, Sérgio, uma nota. Eu vou tentar ler a nota aqui da assessoria jurídica e o que eles disseram sobre esse procedimento, tá? A nota foi enviada para a nossa produção. O que que eles dizem? Que hoje está sendo feita a retirada do combustível pela ANP, o que a gente está constatando aqui, já que considerou que esse combustível ele está desconforme. E aí, depois da retirada, esse combustível deve ser descartado, permitindo então a limpeza dos tanques para o recebimento de um novo combustível. Após isso, segundo a nota, eles irão receber uma nova fiscalização do órgão responsável para que seja certificada a qualidade do produto e, uma vez constatada a conformidade, acontecerá então a desinterdição e a retomada das operações dos postos. A nota diz ainda que esperam a resolução desse cenário, permitindo que a rede Eco retome a confiança dos clientes, atestando que não participará da adulteração, assim como a incapacidade de certificar sobre a existência de metanol no combustível comercializado. Foi a nota enviada pela assessoria jurídica da rede Eco sobre essa situação, envolvendo essa interdição que aconteceu no dia 14 de junho. Eu vou lembrar para você onde estão localizados os postos, tá? Esse aqui no conjunto Eduardo Gomes, em São Cristóvão. Um outro que a gente acompanhou também fica na Avenida Tancredo Neves, em Aracaju. O terceiro fica ali no cruzamento da Avenida Augusto Franco com a Avenida Nova Saneamento. E o quarto posto ali na Rua da Frente, né? Ali ao lado daquele monumento do Zé Peixe, ali na Rua da Frente. São 4 postos, portanto, eles permanecem interditados, de acordo com a ANP, com o Ministério Público e também com a nota que eu acabei de ler. Após a retirada e o descarte devido do combustível, os tanques devem passar por uma limpeza para assim receber um novo combustível, então eles passarão por nova fiscalização e aguardam a desinterdição após essa nova fiscalização. Sérgio. Uma importante prestação de serviço, que é muito, muito, muito importante, é essencial para o nosso dia a dia. Imagens, ele está de volta. O nosso Augusto Baiano, agradecendo ao Weber também, que é representante da Secretaria da Fazenda, crime contra a economia popular, ampla liberdade de defesa, obviamente, da empresa, e aquela coisa que a gente comenta aqui, pode atrapalhar totalmente a sua vida, você se sente completamente enganado, lesado, e a confiança, como é que fica? E o motor do seu carro, como é que fica? Hein? Danifica completamente o motor do seu carro também? Compromete absolutamente o seu veículo? Então é uma coisa muito séria. Essa fiscalização, ela há que ser efetiva, né? Tem que acontecer sempre na medida que nós precisamos ter essa confiança, credibilidade naquilo que a gente está consumindo. Isso é muito importante, isso é fundamental, né? E ter sempre essa fiscalização e, além de tudo, salientar, demonstrar, mostrar também aqueles estabelecimentos comerciais dignos, respeitáveis, com muita credibilidade, que primam até pela honestidade, pelos bons serviços prestados, isso é muito importante. E depois, ao final das investigações, nós precisamos saber como é que ficou isso, afinal. Qual é o tipo de penalização? Será que nós estaremos ainda correndo esse risco? Porque cada vez mais caro, a gente noticia aqui o tempo todo sem parar, as idas e vindas dos preços dos combustíveis. Aí você vai abastecer o seu veículo e ainda vai ter prejuízo. E lembre-se, a Aline nos colocou muito bem, sempre retenha, guarde a sua nota fiscal. Ela é fundamental na eventualidade de algum prejuízo que você tiver quando da sua reclamação. Tá bom?